In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Presida a nossa celebração desta noite, Monsenhor Roberto, Bispo de Brooklyn, nos Estados Unidos da América. Fizeram-se anunciar nos serviços do santuário alguns grupos que menciono. A Missão Católica de Habla Hispana em Bern, um grupo de diferentes países. O Movimento da Vida Cristiana, também de diferentes países. Jóvenes de Múrcia. Três grupos de Madrid, um grupo das Filipinas, um grupo da França, dois grupos da Itália, um grupo do Líbano, dois grupos da Polónia e dois grupos do Vietnã. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady shows of whose God demands love for humanity. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Madonna ci mostra l'amore immenso che Dio ha verso l'umanità. Con Maria, Madre Addolorata, meditiamo i misteri dolorosi e accompagniamo i passi di Gesù nella sua consegna al Padre. Nella passione di Cristo troviamo il significato della nostra vita. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos en este lugar donde Nuestra Señora nos muestra el inmenso amor de Dios por la humanidad. Con María, Madre de los Dolores, meditemos los misterios dolorosos y acompañemos los pasos de Jesús en su entrega al Padre. En la pasión de Cristo encontramos el sentido de nuestra vida. El Señor esté con vosotros. Chers pèlerins de langue française, soyez le bienvenu en ce lieu où Notre-Dame nous montre l'immense amour de Dieu pour l'humanité. Avec Marie, Mère des Douleurs, méditons les mystères douloureux et suivons les pas de Jésus qui s'est donné au Père. Dans la passion du Christ, nous trouvons le sang de notre vie. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Vamos, nesta noite, acender as nossas velas no Círio Pascal. Ao acendê-las, sintamo-nos unidos à multidão de jovens que, esta tarde, iniciou a Jornada Mundial da Juventude.
Muitos dos que aqui estão, estão a caminho desta jornada e a vivê-la já aqui com Maria. Maria levantou-se e partiu apressadamente para levar a todos Cristo, luz do mundo. Esta luz que agora se acende simbolicamente nas nossas velas. Louvemos o Senhor por podermos levar esta luz a todos. Cristo, partamos apressadamente com o coração e com a vida, para que ele chegue ao coração de todos. Oremos, Deus omnis luminis fonsi origo, te supplices de preciamur ut os ereos sanctificare tua benedictione digneres e cordibus infunde fidelium perpetui luminis claritatum ut ad lumen gloriae tua felicitar. Valiente per venire per Christum Dominum nostrum. Amen. Rezai, rezai muito e fazei sacrifícios pelos pecadores. Nesta noite respondemos ao apelo de Nossa Senhora que fez aos pastorinhos: rezai, rezai muito. O apelo ao encontro com Cristo numa relação de amizade profunda, alimentada pela oração e conversão dos corações, é permanente. Na oração do Rosário, colocamos as intenções do Santo Padre para esta Jornada Mundial da Juventude. Na certeza de que temos mãe, apresentemos-lhe todos os seus filhos,
principalmente e nestes dias, os mais jovens, para que apressadamente e com prontidão possam aprender na Escola de Maria a colocar-se ao serviço dos irmãos, principalmente dos mais fragilizados. Confiamos a Maria, Mãe da ternura, da esperança e Rainha da paz, por todos os nossos jovens que vivem os horrores da guerra e da violência. Primeiro mistério, a agonia de Jesus. La oração de Jesus en el huerto. La agonia de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: Sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: A minha alma está numa tristeza de morte, ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com face por terra, orando e dizendo: Meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Virgem Maria, Senhora do Rosário de Fátima, confiamos-te todos os jovens que no mundo vivem momentos de maior obscuridade, de incerteza e de angústia, e onde o medo lhes retira a alegria de viver. Rezamos este mistério com os irmãos de língua portuguesa e mandarim. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. 万福玛利亚，你充满圣众， 主与你同在， 你在妇女中受赞颂。 你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣众， 主与你同在， 你在妇女中受赞颂， 你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣众， 主与你同在， 你在妇女中受赞颂， 你的亲子耶稣同受赞颂。
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。 Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a flagelação de Jesus. La flagelação de Jesus. La flagelação de Jesus. Entonces, Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas. Se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y, acercándose a él, le decían, «¡Salve, rey de los judíos!» y le daban bofetadas. Virgen María, Señora del Rosario de Fátima, confiamos-te todos os teus jovens, que no mundo são vítimas de violência, e onde o autoritarismo e a intolerância lhes confina a possibilidade de sonhar. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos cada día nuestro pan de cada día. Perdona as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, Dios te salve, María, llena eres de gracia,
el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a coração de espinhos. La coronación de espinas, le couronnement d'épines. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei giudei. Virgem Maria, Senhora do Rosário de Fátima, confiamos-te a todos os jovens que no mundo se veem privados da justiça e da paz, e por todos os refugiados que procuram melhores condições de vida.
Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana e polaca. Padre nosso, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Santa Maria, Mãe.
quarto mistério, Jesus carrega a cruz no caminho do Calvário. Jesus com la cruz acuestas camino del Calvario, le portement de la croix. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Virgem Maria, Senhora do Rosário de Fátima, confiamos-te todos os jovens que no mundo são forçados a migrar para que se sintam acolhidos como irmãos. Rezamos este mistério com os irmãos de língua inglesa e árabe. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Thank you.
Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. La crucifixión y muerte de Jesús. Jesús es crucifié y mort sur la croix. Lorsqu'ils furent arrivés au lieu dit, le crâne ou calvaire, là ils crucifièrent Jésus avec les deux malfaiteurs, l'un à droite et l'autre à gauche. Jésus disait, Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. C'était déjà environ la sixième heure, c'est-à-dire midi. L'obscurité se fit sur toute la terre jusqu'à la neuvième heure, car le soleil s'était caché. Le rideau du sanctuaire se déchira par le milieu. Alors, Jésus poussa un grand cri. « Père, entre tes mains, je remets mon esprit. » Et après avoir dit cela, il expira. Virgem Maria, Senhora do Rosário de Fátima, confiamos-te todos os jovens que no mundo sofrem as consequências das alterações climáticas para que nos tornemos mais responsáveis pela nossa casa comum. Rezamos este mistério com os irmãos de língua francesa e vietnamita. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gục phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà.
bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. In saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. We are now going in procession with our candles lightened after the lighted cross. We therefore become the living image of the church that walks illuminated by the presence of the Lord. We are accompanied by the maternal presence of Mary. Ora camminiamo in processione con le nostre candele accese, seguendo la croce luminosa. Diventiamo così immagine viva della Chiesa che cammina illuminata dalla presenza del Signore. Siamo accompagnati dalla presenza materna di Maria. Vamos ora in processione con las velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Nos convertimos así en una imagen viva de la Iglesia que caminaba illuminata por la presenza del Señor. Estamos accompagnados por la presencia maternal de María. Suivons en procession avec les cierges allumés, derrière la croix lumineuse. Soyons ainsi l'image vivante de l'Église qui chemine illuminée par la présence du Seigneur. Nous sommes accompagnés par la présence maternelle de Marie. Vamos agora em procissão com as velas acesas, atrás da cruz luminosa. Tornamos-nos assim imagem viva da Igreja que caminha iluminada pela presença do Senhor. Somos acompanhados pela presença maternal de Maria. Cantemos os louvores da Santa Mãe de Deus. Thank you.
rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversions of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions pour la conversion des pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis. Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Thank you.
Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz en el mundo. Prions por la paix dans le monde. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Nas mãos trazieis o terço que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Rezemos pelo Papa Francisco,
e pelos bons frutos da Jornada Mundial da Juventude. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria. Senhor,
Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious object. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por Amém. Todos os séculos dos séculos. Amém. Caros peregrinos, antes de terminarmos a nossa oração, voltemo-nos uma vez mais para a Santa Mãe de Deus e saudemo-la com o canto da Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exsules filiae, a te suspiramus, gementes et flectes, sit nomen Domini, benedictum. Adjutorium nostrum in nomine Domini. Benedicta vos omnipotentens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silêncio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Dobranos.